Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Letícia do Live Your Time e hoje eu tô aqui com a minha modelo e amiga, Tamires. Oi, gente, tudo bem? Eu vou fazer uma maquiagem de carnaval nela. Vamos conferir como vai ficar? Então, pra começar, eu vou usar o primer da Sephora no rosto dela, porque ela tem a pele um pouco mais oleosa. Então, vou passar o primer mais na região central do rosto, que é a zona T. Agora, primeiro, antes de passar a base, eu vou passar o Prolonger da MAC, que é o corretivo de cobertura boa e que vai durar bastante para cobrir bem as espinhas da Tami. Agora, vamos à base. Vamos usar essa aqui, a Mineralize da MAC. Gente, como eu já disse, eu gosto de fazer a pele primeiro. Depois, se tiver que retocar alguma coisa, a gente retoca, mas pelo menos já tá tudo prontinho. Agora a gente vai limpar a sobrancelha. Porque sempre ficam resíduos da base, do corretivo. E vamos corrigir. Vamos dar mais expressão a esse rostinho. Para corrigir a sobrancelha da Tami, eu vou usar o lápis da Benefit. Vamos espumar. Agora, primer de sombra. Tô usando o Paint Pot da MAC na cor Painterly. Ele é nudezinho e vai ficar ótimo. Vou fazer o côncavo da Tamires com a sombra Nunette da Kim de Siberenice, um pouquinho acima do tom de pele. Agora eu vou começar a aplicar o azul no olho da Tamires, que a nossa maquiagem vai ser inspirada na Mulher Maravilha. Então eu vou usar esse azul escuro da paleta da Sephora. Passei com aquele pincel lápis, agora eu vou pegar o pincel de esfumar, tá? Pra deixar mais suave. Gente, tá sujando um pouco embaixo, mas é normal, tá? Depois a gente vai limpar, corrigir a pele, fique tranquilo. Agora eu vou passar o dourado no centro da pálpebra da Tamires. Eu vou usar o dourado, esse aqui do meio, da paleta Amber Tarn 9 da MAC. E eu vou molhar o pincel para potencializar o brilho da sombra. Vamos lá? Vamos deixar o azul um pouco mais claro para ficar mais viva essa maquiagem. Afinal, é carnaval. Então, vamos colocar esse azul aqui um pouco mais claro. A gente estava usando esse, agora a gente vai pôr esse por cima. Novamente, eu umedeci um pouco o pincel para deixar a cor mais viva. Eu vou retocar o dourado agora para ficar bem legal. Abaixo da linha d'água inferior, eu vou passar esse azul mais claro.
Agora, aqui, bem no cantinho do olho, no cantinho interno, a gente vai iluminar com uma sombra bem brilhosa e eu vou molhar o pincel na água para potencializar novamente. Aqui no início, embaixo do olho, onde eu passei o azul, eu vou passar o dourado também. Só um minutinho, para ter uma continuidade. Agora eu vou passar o lápis bege na linha d'água para dar uma abertura maior pro olhar. Gente, ela tá lacrimejando, mas a culpa não é minha, tá? Não enfiei o lápis no olho dela, é normal. Eu vou passar esse primer de cílios pra manter o rímel por mais tempo. Ele dá uma alongada nos cílios. Agora eu vou passar o rímel da Candice Berenice de alongamento. Nos cílios de baixo, já que ela tem bem clarinho pra gente dar uma realçada, eu vou passar aquele primer novamente. Agora, pra dar o toque carnavalesco da maquiagem, eu vou passar glitter cremoso azul nos olhos. Gente, eu já corrigi a pele da Tamires depois de passar o glitter. Passei corretivo, blush, bronzer e iluminador. Agora, vou passar o glitter aqui na maçã do rosto pra dar mais uma iluminada. Agora, batom. Batom vai ser vermelho. Eu vou passar o matte da Candice Berenice, que é matte. Depois a gente vai passar o glitter cremoso por cima. Gente, agora vamos passar o glitter vermelho na boca. Vai ficar show! Gente, passamos o glitter nos lábios. Olha que gracinha. Boca de glitter é a bola da vez agora. Super na moda, gente. Vamos apostar nela nesse carnaval. Agora, pra finalizar, vou colar umas bolinhas vermelhas no canto dos olhos, seguindo o final do olho. Então, gente, a make ficou assim, inspirada na Mulher Maravilha. Como eu disse, aposte na boca com glitter. O que você achou, amiga? Ah, eu achei lindo, ficou muito lindo. É muito fácil de fazer também. Eu gostei muito, agora eu tô pronta pra cair na folia, né? É isso aí. Não se esqueçam de se inscrever no canal e curtir o vídeo se vocês gostaram. Compartilhem com seus amigos, né? Ah, e por último, né? Um bom carnaval!